Lapidado de 25 metros, turma Fiote e Babalão. A carga do balão é 50 dúzias de vara tremiterra, 2 mil bomba batom, 180 dúzias de 12 tiro e 9 paraquedas cone de trufe de 8. Pode ligar esse maçarico fora daí. Devagar, devagar, tá bom aí, né? Prepara! Tem corda correndo aí, ó. Tem corda correndo, tem gente embaixo, ó. Ah, eu tô com corda aqui, relaxa. Aqui, ó. Quem tá vindo, né? Pertinho, só vai liberando. Michel! É? Até agora você libera todos, o balão tá no peito, eu tô mexendo, mas sai sozinho. Libera todos. Deixa Fabio liberado, Joel e Michel. Só segura, Fale, tá voltando. O Fabio ali na rua. Só o leite, hein, só. Calma aí, espera. Tá ligado? Ligou? Rideu. Tá no esquema já, Rideu? Tá. Conseguiu acender, Rideu? Rideu, bora! Peraí, cara, é um peão fogueteiro, Fábio. Mas é calma, você tá falando. Não, eu falei. Caramba, que bandeira bonita, hein?
Na verdade, eu ia fazer isso. Aqui, velho. Você dorme na sua mãe. O nome daquela cogumelo, né? Aqui, ó. Mandou as fotos aqui, ó. A réplica de você tem que posicionar lá no. Cara, né? Já também. Segura aí, Fabiano. Não dá, cara. Que bagulho é esse que tá subindo ali, mano?